Aprender um novo idioma não é uma tarefa que se conclui do dia para a noite, é necessário esforço e dedicação. Se você está se perguntando quanto tempo leva para dominar uma língua estrangeira e por que alguns idiomas podem ser aprendidos mais rapidamente do que outros, você não está sozinho. Segundo o Instituto de Estudos Estrangeiros, a duração desse processo pode variar dependendo do idioma em questão, com alguns idiomas sendo mais acessíveis para uns que para outros. Independentemente do idioma que você escolher, a paciência é uma virtude fundamental ao longo dessa jornada. Persistência é a chave para o sucesso a longo prazo. No entanto, existem estratégias e abordagens que podem ajudá-lo a acelerar o processo de aprendizado. Então, qual é o segredo para aprender um novo idioma rapidamente? A partir de agora, nós vamos explorar algumas das descobertas mais importantes de pesquisas sobre o aprendizado de idiomas, para que você possa otimizar seu tempo e recursos e embarcar nessa jornada de maneira eficiente. 1. Seja consistente e organize suas sessões de estudo. Aprender um novo idioma é uma empreitada que requer dedicação e consistência. A pesquisa sugere que é mais eficaz dividir seu tempo de estudo em sessões curtas e regulares ao longo de um período prolongado do que tentar absorver todo o conhecimento em longas sessões de estudo. Essa abordagem é conhecida como prática espaçada ou distribuída e tem demonstrado ser mais eficiente para a aprendizagem e retenção a longo prazo. Ao espaçar suas sessões de estudo, você tem mais oportunidades de processar informações importantes e revisar o que aprendeu, o que contribui para uma melhor retenção. 2. Imersão no idioma. Estudos revelam que os alunos que são expostos a um novo idioma de maneira imersiva tendem a desenvolver maior fluência, especialmente quando possuem alta motivação para aprender e absorver o novo idioma. Se possível, planeje uma viagem ao exterior para vivenciar o idioma e a cultura em primeira mão. Isso permitirá que você aplique suas novas habilidades em situações reais, como fazer pedidos em restaurantes ou fazer compras em supermercados. Mesmo que uma viagem ao exterior não seja viável, existem maneiras de criar uma imersão em casa. Alterar as configurações de idioma do seu telefone e das redes sociais, consumir música, filmes e livros no idioma estrangeiro são algumas opções. 3. Contextualize o aprendizado. Outra estratégia eficaz para reter o que você aprendeu por um longo período é adicionar contexto ao invés de simplesmente memorizar listas de vocabulário. Pesquisas destacam a importância do contexto na compreensão da linguagem, embora seu impacto possa variar dependendo de fatores como a idade do aluno, o nível de alfabetização e as habilidades linguísticas. Para aplicar essa abordagem ao seu aprendizado de idiomas, tente relacionar o conteúdo de cada lição a situações da vida real. Por exemplo, ao aprender vocabulário relacionado a férias, pense em como você descreveria suas últimas férias usando as palavras que está aprendendo. Considere também como essas palavras podem ser aplicadas em situações práticas, como pedir comida em um restaurante ou buscar informações. 4. Foque na pronúncia. Embora a memorização de vocabulário seja uma parte importante do aprendizado de idiomas, diversos estudos sugerem que é benéfico para adultos iniciantes concentrarem-se inicialmente na pronúncia. Por quê? A pesquisa indica que, ao nos tornarmos proficientes em nossa língua nativa, tendemos a perder a capacidade de distinguir sons presentes em outras línguas, incluindo aqueles que são desconhecidos para nós. Portanto, é vantajoso dedicar tempo para se familiarizar com a pronúncia do idioma antes de tudo. Isso ajudará a treinar seu ouvido para reconhecer os sons característicos da nova língua e, com o tempo, você conseguirá reproduzi-los com maior precisão. 5. Priorize o descanso. Assim como espaçar suas sessões de estudo é benéfico para reter informações, um estudo da Universidade da Califórnia revelou que tirar uma soneca de uma hora pode ter um impacto significativo na restauração e no aumento da capacidade cerebral. Por quê? Pesquisas indicam que à medida que ficamos acordados por longos períodos, nosso cérebro começa a funcionar de maneira mais lenta. De fato, a privação de sono pode reduzir em quase 40% nossa capacidade de reter novos conhecimentos.
O sono desempenha um papel crucial na transferência das memórias de curto prazo, armazenadas temporariamente no hipocampo, para o córtex pré-frontal. Portanto, dormir é essencial para liberar espaço para novas informações. 6. Pratique com outras pessoas. A repetição e a consistência são fundamentais para a aprendizagem, mas receber feedback em tempo real, seja de um professor ou de um falante nativo, também é essencial. Estudos mostram que o feedback imediato resulta em um significativo aumento no desempenho do aprendizado. Se não conhece pessoalmente alguém que fale o idioma que deseja aprender, procurar grupos de intercâmbio de idiomas em sua região ou online é uma boa alternativa. Além disso, praticar em grupo permite a interação com colegas e a identificação das áreas que precisam de melhoria. 7. Divida metas grandes em objetivos menores. Estabelecer metas para o aprendizado de um idioma é uma forma eficaz de acompanhar seu progresso e manter a motivação, desde que essas metas sejam alcançáveis. Isso é conhecido como estabelecer metas SMART. Para otimizar o aprendizado e melhorar o desempenho, suas metas devem ser específicas, mensuráveis, alcançáveis, relevantes e ter um prazo definido. Em vez de ter como objetivo simplesmente aprender espanhol, crioulo haitiano ou francês, comece definindo metas menores que possam ser alcançadas gradualmente. Por exemplo, seu objetivo pode ser praticar pelo menos 20 minutos por dia, aprender e usar duas novas palavras diariamente ou trabalhar para manter uma conversa de 5 minutos sobre um tópico de seu interesse. 8. Não busque a perfeição. Muitas vezes, tentamos memorizar longas listas de vocabulário, e pode ser frustrante quando as coisas não fluem naturalmente de imediato. No entanto, na aprendizagem de um novo idioma, a perfeição não deve ser o principal objetivo. Você já deve ter ouvido que aprendemos mais com nossos erros do que com nossos acertos, e a pesquisa respalda esse ditado. Um estudo descobriu que os alunos aprendem melhor quando cometem erros que quase acontecem do que quando não cometem erros. Portanto, em vez de temer os erros, encare cada interação ao tentar falar seu novo idioma como uma oportunidade de aprendizado. Na maioria das vezes, as pessoas apreciarão seus esforços e estarão dispostas a ajudá-lo a corrigir eventuais equívocos ao longo do caminho. 9. Dica definitiva. Por fim, a melhor maneira de aprender um novo idioma rapidamente é aproveitar e se divertir durante o processo. Um estudo britânico, que acompanhou a vida de cerca de 17 mil pessoas nascidas na Inglaterra, Escócia e País de Gales em 1970, destacou que a leitura por prazer pode aprimorar as habilidades linguísticas e até mesmo a proficiência em matemática. Isso ocorre porque atividades consideradas divertidas não apenas introduzem novas ideias e conceitos, mas também são envolventes. Isso nos motiva a explorar mais a fundo um tópico para preencher as lacunas em nosso conhecimento prático. Portanto, veja seu empreendimento linguístico como uma oportunidade de crescimento contínuo e continue desenvolvendo suas habilidades. Ao considerar as melhores estratégias para aprender um idioma rapidamente, leve em conta todas essas abordagens respaldadas pela ciência para inspirar e motivar seu caminho em direção aos objetivos pessoais de aprendizado de idiomas. Se você teve sucesso ao aplicar essas técnicas, nos conte aqui nos comentários do canal Epic Mix.